Agora você conseguiu. Você arruinou o meu sonho de vida eterna e juventude. Eu estava tão perto, mas as esferas do dragão viraram pedra. E uma pena para mim e o pobre Vegeta, mas ainda pior para mim. É a primeira vez que alguém me faz de idiota assim. Como vocês ousam? Como vocês ousam, seus vermes? Eu vou torturá-los talentalmente. O quê? Vocês ainda estão aí? Você querem morrer tanto assim? Eu ainda tenho três transformações. Eu vou mostrar a todos vocês. Tome uma recompensa por me irritarem. Certo, vou matar todos vocês. Pare com isso, Frieza, Goku. Como você ousa? Você vai pagar por isso. Chega, Frieza, agora fica irritado. Gua. Desapareça! Veja, esse é meu verdadeiro poder. O quê? Isso é? Daí que o senhor caiu, usou as esferas do dragão. Ok. Eu não sei muito sobre você, mas me ajudou. Mas pode deixar, eu acabo com isso. Obrigado. É típico do Goku recusar ajuda. Mas já está tudo bem. Goku venceu e finalmente o pergaminho voltou ao normal. Mesmo assim, estou feliz que Mira não interferiu. Sim, aqueles dois não pareceram. Sim, o que é que tem? Eles vão nos pagar se enfermirmos, eles não disseram. Por que eles não aparecerão agora? Que sabe, talvez seja um capricho. Espero que sim. De qualquer forma, ótimo trabalho. Sim, obrigado. As distorções na história estão acontecendo rápido demais para aqueles. Será que outros estão mudando a história? Não pode ser. Não achei que fosse ser tão divertido. Certo, não há mais regras de limites.
Parece que tudo está dando errado. Será que aquele é o filho do Goku? Você deve de novo, é tão irritante. Ele nem se moveu, mas pode sentir sua energia. Acho que está na hora de colher. A sua energia será nossa. Não vou deixar vocês vencer. Ah! Ele ainda está escondendo alguma coisa. Estou aqui, Mira. Isso é tudo. Vamos nos recolher por hoje. Oh, que foi, Gohan? Com medo de como eu estou ainda mais perfeito? Acabamos aqui. Isso vai ser muito interessante. Vamos ter que resolver isso mais tarde. Tchau. Ah, droga, eles escaparam. Me diga, o que aconteceu com Gohan? Nós devíamos voltar. Impossível. Como eu posso Ele conseguiu? Você conseguiu isso? É incrível, ele conseguiu mesmo, ele venceu. Isso é? Espera, o que está acontecendo? Trunks, a sua existência será apagada da história. O quê? É por causa dessas... Eles querem mudar o acontecimento e me apagar da história? Kaioshin do tempo, o que devo fazer? Acalme-se. É perigoso para você agir, já que está prestes a desaparecer. Mas nós não temos tempo. Você vai fazer isso por nós, não é? Por favor. De alguma maneira, eu consegui mesmo expulsar os androides. Eu sei que temos uma diferença. Sei que não posso derrotá-los agora. Mas eu sobrevivi graças a você. Preciso agradecer. Ah, eu sabia que você viria. Que reação, Idian. Aposto que você acha que ajudou, não é? Veja bem, Trunks, eu fiz duas alterações. O meu corpo, nós não conseguimos. Olhe para ele, está ficando transparente. A história não foi corrigida. Olha, eu estou dando nos seus nervos, mas você não pode fazer nada, é tarde demais. Resistir é inútil.